Marabá nos últimos anos tem ganhado destaque em concursos de beleza, tanto estadual quanto nacional. O Miss Teen de 2021 deu destaque para a jovem Beatriz, marabaense que representou o Brasil no Miss Teen Universo, obtendo classificação de segunda finalista. E agora é a vez de Joyce Silva, outra marabaense, a tentar a classificação para o título nacional. Conversamos com ela em um papo descontraído para conhecer um pouco sobre a nossa representante. Sou uma menina sonhadora, né? Como muitas marabaenses por aí. Eu vou representar o nosso município e o nosso estado com muito orgulho, né? Porque eu sei que muitas meninas têm esse sonho e eu vou ter a honra de representar o nosso município e o nosso estado lá em Curitiba, no próximo dia 17. Joyce ainda destacou de onde veio a ideia de participar dos concursos de beleza e ainda contou sobre a sua inspiração. Desde pequena eu tenho um sonho, né, que é de estar desfilar, de aparecer na TV, né, inclusive. Então, assim, eu me inspiro muito, eu tive uma inspiração muito grande na minha prima, que ela modela, ela modelou por muito tempo. Então, assim, eu sempre via ela e eu sempre quis também, né, fazer igual ela fazia. Então, isso pra mim é um sonho. E através dela, né, eu tô continuando esse sonho. Ela era modelo, então, assim, me inspirei muito nela no início. E ela me apoia sempre muito. Representar o estado do Pará é uma grande responsabilidade, conforme Joyce enfatizou. E relatou como está sendo essa preparação e a mudança em sua vida para o concurso. Nossa, foi uma correria muito grande, né? Tipo, você vai se preparar, você vai ter que estudar, porque assim, Miss não é só ter um rostinho bonito, nem existe toda uma preparação por trás disso. Então, eu tive que estudar, tive que me preparar. Então, desde quando eu recebi o convite, né, para representar o nosso estado, eu venho me preparando e me dedicando ao máximo para representar muito bem lá em Curitiba. Joyce ainda deu ênfase na mudança do interesse do público em geral, que vem acompanhando de uma forma mais focada nos concursos de beleza. As pessoas agora estão começando a acompanhar muito mais os concursos de beleza, né, por conta das redes sociais, da TV, inclusive, que vem dando muito mais oportunidades. Então, se as pessoas estão aparecendo, a gente está aparecendo mais, as pessoas estão nos conhecendo, começando a participar desse mundo Miss, que é um mundo, assim, maravilhoso, que não é só um rostinho bonito, como eu disse, né, muitas pessoas vêm como uma futilidade, mas os concursos de beleza estão aí para mostrar que a gente, como mulher, está aí para apoiar umas às outras. Então a gente vai estar mostrando a nossa garra, a nossa força, através dos concursos de beleza, incentivando mulheres a terem mais autoestima, serem mais seguras do que querem. Então, assim, eu sempre costumo dizer que o lugar da mulher é onde ela quer estar. Então, assim, a mulher pode estar em vários lugares, inclusive numa passarela. Não é? A nossa Miss Teen deixou um recadinho todo especial para quem tem o sonho de entrar neste mundo dos concursos de beleza. Olha, a primeira coisa que eu diria é acreditar em você. Eu acredito que eu ainda tenho muito o que evoluir. Eu estou participando de um concurso na categoria Teen. Então, assim, eu ainda sou muito nova. Mas eu acredito que você tem que acreditar em você e no seu potencial. E em segundo lugar, você tem que se cercar das pessoas que te amam e que te apoiam. Porque sem apoio você não consegue chegar. Ninguém consegue chegar a lugar nenhum sozinho. Então, assim, acredite em você, se cerque de pessoas que te amam e que te apoiem, que você vai chegar longe, eu tenho certeza. Eu já participei de concursos e todos os concursos que eu participei foi por conta de ter pessoas ao meu lado, porque sozinha eu não teria chegado a lugar nenhum. Assim nós deixamos nossa torcida pela conquista do título de Miss Teen Brasil. Vai que é teu, Joyce, nossa menina de apenas 19 anos, deve e vai brilhar para mostrar mais uma vez ao Brasil que a nossa terra, além das belezas naturais, tem a beleza humana nos representando. Portanto, dia 19 de março, em Curitiba, toda a nossa torcida será para a Joyce, a Miss Teen marabaense, que representa o estado do Pará.